E aí galerinha do YouTube, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. Quer escolher um nome para o seu Rottweiler? Vou ajudar você a escolher um nome. Assista esse vídeo e escolha o nome ideal de acordo com a personalidade do seu Rottweiler. Gostaram do meu vídeo? Cliquem em gostei, compartilhem, dê o seu joinha e inscrevam-se no meu canal. Acesse o meu canal do YouTube e veja mais dicas sobre o seu pet. Obrigado!